Presidente, demais deputadas e deputados, eu vim aqui porque me senti na obrigação, nobre deputado Doriel, Dani Portela, Gleide Ângelo, entre outros, é, para falar um pouco da greve dos prefeitos e a ação de alguns companheiros aqui bolsonaristas em querer. Responsabilizar o presidente Lula. Inclusive, aqui de forma irônica e, a meu ver, muito despolitizada, mandando fazer um L. Então, eu quero só mostrar aqui os dados que essencialmente relatam o que realmente aconteceu. Então, no dia 30 do mês passado, centenas de prefeitos de 16 estados brasileiros aderiram ao movimento Sem FPM não dá. As prefeituras vão parar e paralisaram atividades administrativas. A principal reclamação é sobre a queda do valor transferido pelo governo federal via FPM. E os supostos atrasos nesse repasse. Então, vamos a um breve histórico e comentário sobre este caso. As quedas em repasses de municípios representam mais um capítulo de um ressentimento que sempre foi tumultuado, programado para 2020. O processo só teve início em 2022, por uma conjunção de fatores, especialmente a pandemia e a inércia do governo Jair Bolsonaro. Em abril daquele ano, o governo havia informado que o orçamento de 2021 não reservava recursos para o censo, o que levou o cancelamento da pesquisa. Por lei, o censo. Deve ser realizado a cada 10 anos. Em 2021, o Supremo Tribunal Federal decidiu que o governo federal estava obrigado a tomar as medidas necessárias para realizar o censo demográfico de 2022. Em abril daquele ano, o governo informou que o orçamento de 2021 não reservava recursos para o censo o que levou ao cancelamento da pesquisa. Por lei, o censo, o censo deve ser realizado em 10 anos. O último ocorreu em 2010. O ano passado, a pesquisa, conduzida pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, foi adiado devido à pandemia da Covid-19. Bolsonaro jogou contra o censo. Em 2019, o ministro Paulo Guedes fez críticas públicas ao IBGE e mandou cortar 30% do valor do censo. O orçamento de 2021 incluiu um novo corte de pesquisa para 2 bilhões. E isso apesar de a pesquisa ter ficado mais cara pela necessidade de medidas Protetivas rigorosas em favor dos recenseadores e dos domicílios visitados. Originalmente, a decisão normativa 201, que determinava os valores em exercício de 2023, levava em conta os dados parciais do censo de 2022 para o cálculo coeficiente do FPM. Em julho. O TCU publicou uma nova decisão que passou a vigorar já naquele mês, dessa vez com os dados consolidados do centro. Isso fez com que cidades que registraram queda populacional também tivessem uma redução em seus repasses, além do aumento do FPM. Os prefeitos reivindicavam a recomposição de repasse do ICMS, tributo estadual alterado por lei complementar 194/2022, aprovada no governo de Jair Bolsonaro, que reduziu a arrecadação repasse dos municípios e outras pautas que tendem a diminuir gasto das gestões municipais. Originalmente, a decisão normativa 201, que determinava os valores do exercício em 2023, levava em conta os dados parciais do 122 para cálculo dos coeficientes do FPM. Em julho, o TCU publicou uma nova decisão que passou a vigorar já naquele mês dessa vez com os dados consolidados do censo. Isso fez com que cidades que registraram a queda populacional também tivessem uma redução dos seus repasses. No entanto, tem saído nas redes sociais, especialmente em mídias ligadas ao bolsonaristas, que os prefeitos do Nordeste estavam em greve contra Lula. As postagens. Com procedência presumível da extrema-direita, diziam que o Nordeste estaria a receber o tratamento que merecia. Afinal, quem mandou apoiar Lula? Afirmavam. Não foi o caso, e não são apenas prefeitos do Nordeste, mas de prefeituras de pelo menos 15 estados participaram do movimento. A motivação dos prefeitos de diversas regiões de Paris, do país em razão da redução de, de que vários tiveram no fundo de participação dos municípios maior fonte de arrecadação das cidades brasileiras ao contrário de que tentam pregar a fábrica de fake news da extrema direita não se dá por conta de qualquer decisão do presidente do governo Lula o FPM é determinado pelo Tribunal de Contas da União, via Congresso Nacional, tendo a população de cada município como determinante dos valores que lhes serão pagos. Esses números são baseados no censo demográfico realizado pelo IBGE. O último que havia sido feito ocorreu em 2010. No censo do ano passado, foi constatado que alguns municípios haviam tido a sua população reduzida, o que incide sobre a sua conta do FPM. Depois dessa primeira divisão, a quantidade de cada cidade recebe repasse resultado de um segundo cálculo que leva em consideração a renda per capita e a quantidade de habitantes. Todos os anos, o Tribunal de Contas da União é dita. Normativa sobre esses critérios. Os prefeitos pedem que o FPM suba 1,5% e elencam outros pedidos relacionados às verbas e tributação. Redução da alíquota patronal do ISS para 8% em municípios de até 156 mil habitantes. Recomposição do ICMS, o fim do voto. De qualidade do Conselho Administrativo de Recursos Fiscais, do CAF, e ampliação da reforma da Previdência para os municípios. Finalizando, para recorrer estes municípios, o presidente Lula sancionou medida provisória, vou ler bem forte aqui, para socorrer estes municípios, o presidente Lula sancionou, Medida provisória garantindo recursos adicionais nos próximos 10 anos. A medida provisória incremente em 1,5% no fundo de participação dos municípios, que é composta pelo Imposto sobre os Produtos Industrializados, IPI, Imposto de Renda. Os municípios, porém, terão que ir se adequando à nova situação com redução de 10% do fundo. Anualmente. O texto sancionado por Lula, na prática, impede que os resultados apresentados do censo 2020 sirvam de parâmetro para o cálculo de 2020, 2024. Então, presidente, Vossa Excelência, que foi prefeito, Mário Ricardo, sabe do que eu estou falando aqui e do que foi colocado aqui de forma, a meu ver, ridícula, dizendo. volta lula